Deus deu impotência ao homem. Pra castigar. Pra eles deixarem de ser besta. Ah, as mulheres são compreensivas com isso. A vida não vale nada se não tiver um grande amor. Eu tenho 45 anos, eu me considero uma mulher agradável, uma mulher sensual. Meu nome é Highlander da farmácia. Da farmácia porque eu trabalho numa farmácia em Highlander, que eu vi muitas vezes aquele filme do Highlander. Todo mundo. Eu sou um homem muito educado, eu diria mesmo formal. Eu não gosto sequer de ouvir palavrões em público. Tem problemas. Da segunda vez que fomos pra cama, ele fracassou. Aí eu fiquei realmente preocupada. Sexuais. No amor, os opostos se atraem. É. Imagina se os homens altos casassem com as mulheres altas. Os filhos não passariam nas portas. Se você não tem. Eu tive uma ideia. Que tal se a gente se encontrasse no escuro? Você não é o único. Que remédio é esse? Mentiroso. Isso é psicológico. Vai que eu tomo, eu minto e eu broxo. Se não, eu morro de si. Swing, Sueli, não sei. Eu acho que é um pouco demais. Mas por que, Arnaldo? Deixa de timidez. Dirigido por Domingos de Oliveira. Precisamos sim ter experiências mais fortes e quem sabe sim termos relações com outro casal. Só de ouvir você falar, eu já me excitei, Marina! Cláudia Abreu, Oran Figueiredo, Paloma Riani, Ricardo Kozowski, Pedro Cardoso e Priscila Rosenbaum. Olha aqui, meu marido anterior. Não, eu não quero saber. Ele dava duas sem tirar. Sem tirar da onde? Todo mundo tem problemas sexuais. Breve nos cinemas.